A importância da tecnologia 5G para as empresas e para a população foi tema de um evento em São Paulo que contou com a participação do ministro das Comunicações. Fábio Faria disse que o leilão vai ocorrer este ano e vai levar internet a 100% dos brasileiros. Tecnologias que já estão cada vez mais presentes. Este robô vem equipado com câmeras que captam todo o ambiente. E as imagens podem ser vistas à distância com imersão total, por meio destes óculos e graças à tecnologia 5G. A quinta geração das redes móveis é um avanço nos atuais sistemas de conexão disponíveis. Além de ser muito mais rápida, ela permite sistemas ainda mais inteligentes. Eu acredito muito numa adoção muito rápida do 5G, que vai trazer benefícios, tanto econômicos quanto benefícios sociais. E o assunto foi tema deste encontro em São Paulo, que reuniu especialistas de grandes empresas e também agentes do setor público. No Brasil existem quatro segmentos que vão efetivamente se transformar de maneira mais forte. O primeiro é a própria agricultura, né? Agricultura e pecuária, que vão ser muito beneficiados com o 5G em termos de melhoria de produtividade. Também vamos ter a área de serviços médicos, na área de saúde. Teremos também um benefício forte na gestão urbana e também, por último, a própria indústria manufatureira brasileira. A tecnologia 5G deve chegar ao Brasil por meio de um leilão que deve acontecer ainda este ano. A expectativa é que sejam investidos 40 bilhões de reais no setor e que a nova conectividade chegue a todo o país. Através do leilão, que nós teremos em torno de 40 bilhões de reais, do valor de 56 bilhões do leilão, que será 100% investidos no setor, para levar a internet para mais de 8 mil localidades. Todas as localidades acima de 600 habitantes no Brasil receberão internet e nós conseguiremos, então, cumprir a missão que foi dada pelo presidente, que é levar a internet para 100% dos brasileiros.